Boa tarde, turminha do segundo ano. Aqui estou eu de novo, tia Nelma, para mais uma tarde, né, de conversa, de aprendizado, né, de trocas, tá? É difícil, mas aos pouquinhos a gente vai se adaptando. A gente não vai conseguir se adaptar 100%, mas a gente precisa chegar pelo menos a 80%, né? Pelo menos vamos tentar aí a entender nossas atividades. Então, vejam só. Na aulinha de geografia, nós vamos falar sobre paisagens, né? A gente já falou o que é uma paisagem. Paisagem é tudo aquilo que a gente consegue ver com nossos olhos, não é isso? Mas a paisagem, ela pode ser natural ou cultural. A paisagem cultural, ela também recebe o nome de artificial. E aí, qual a diferença de uma para outra? O nome já diz, paisagem natural é aquela paisagem que vem da natureza, que foi feita pelo nosso Jesus Cristo, pelo nosso Pai lá do céu. Então, a paisagem natural é toda aquela paisagem da natureza, tá? Que o homem ainda não foi lá e tocou, que ainda não foi lá, estragou, derrubou. Então, ela sim é uma paisagem natural. A paisagem que não tem ainda o dedinho lá do homem, do ser humano, tá certo? Já a paisagem cultural ou também artificial é aquela paisagem que foi construída pelo ser humano. Quando a gente falou lá da área urbana e da área rural, a gente consegue perceber bem nessa diferença, que na área urbana tem muitos elementos naturais. Já na área rural, já na área... Eita, gente, desculpa, confundi tudo. Na área urbana, tem bastante elementos culturais que foi criado pelo homem. Já na área rural, tem bastante elementos da natureza, né? Naturais. São árvores, tem rio, tem bastante coisa da natureza, tá? Elementos naturais. Desculpa aí que a tia deu uma trocada nas ideias, a tia acorda, tia Nelma. Então vejam só. Eu trouxe aqui uma paisagem, é aquela mesma paisagenzinha da gente, que a gente viu, que é para vocês identificarem elementos, tá? Então, ó, essa é uma paisagem de uma área rural, não é área do campo? Ela é rural. Na minha área rural, tá? Na minha área rural, lá do campo, tem os elementos culturais que foi o homem que fez. Olha aqui, ó, a casa. O homem construiu essas casas. Então, na minha paisagem, tá? Ela tem uma paisagem natural da natureza, mas ela tem elementos culturais. Olha aqui. O homem criou a casa. Outra paisagem. Já aqui, ó. Outra paisagem natural. Essa também é uma zona rural, tá? A paisagem, ela é natural, mas ela tem um elemento cultural, ó. O homem fez essa casinha, o homem fez uma cerquinha. E esses elementos aqui fazem com que a paisagem, ela fique uma paisagem mista. Ela tem elementos naturais, mas também ela tem elementos culturais. Ela é misturada. E aqui, ó, já na área urbana, para vocês perceberem bem a diferença, ó, a área urbana, que a gente falou isso semana passada, sobre área rural e área urbana. A área urbana, a maioria da paisagem dela é cultural. Foi o homem que fez. Papai do céu não fez prédio. Papai do céu não fez casa. Essa paisagem aqui, ela foi feita pelo homem. Ela é uma paisagem urbana, mas ela tem... Todos os elementos dela são culturais, que foi criada pelo homem. Bem facinho para a gente diferenciar, tá? Então, a paisagem, ela pode ser
natural ou cultural. E o cultural a gente também pode chamar de artificial, tá bom? Que é aquela paisagem que é criada pelo homem. A paisagem natural, ela vem da natureza, né? Que é a paisagem que o homem ainda não destruiu, o homem ainda não mexeu. Certo? Deu para entender? Espero que sim, tá? Que a gente tenha conseguido relembrar, revisar. E agora a gente vai lá para a matemática. Na matemática a gente vai fazer subtração. No momento não precisa abrir livrinho, tá? Não quero livrinho agora, não precisa, não vai precisar. E a gente vai resolver continhas de subtração. Então, essas continhas de subtração, eu trouxe uma aqui, tá? Tem duas para a gente fazer juntos. Já coloquei no quadrinho. O quadrinho de valor, ó, unidade e dezena. Já deixei as unidades e as dezenas distribuídas no quadrinho. E a gente vai subtrair, olha o sinalzinho da subtração, ele vai ficar aqui na frente. E nós vamos subtrair. De 37, nós vamos tirar 28. É uma continha de subtração, vamos subtrair, tá? E aí onde estava a dúvida, que algumas mamães pediram, né, conversaram comigo no privado e pediram: tia Nelma, mostra a subtração com um número menor. E aqui está, eu tenho 7, será que de 7 eu consigo tirar esse 8? Eu tenho 7 unidades. Para tirar 8 unidades, eu vou conseguir? Olha lá, pensa aí. Eu não vou conseguir. Porque 7, ele é menor que 8. Eu não posso. Ah, eu vou inverter, tia Nelma. De 8, eu tiro 7. A nossa conta, ela fica errada. Vai alterar o nosso resultado. Então, há um jeito bem simples e fácil para a gente resolver, sem que altere o nosso resultado, ela fica perfeita. Então, lá da minha dezena, eu tenho quantas dezenas aqui? Eu tenho 3 dezenas, então eu vou tirar uma. Tirei uma dezena, ó, mandei para cá. Tirei uma, coloquei para cá. E se aqui tinha 3, eu subtraí uma, restaram 2. Vai entendendo, tá? Haviam 3 dezenas, eu emprestei uma dezena para aqui, para a casinha das unidades. Então, o meu número virou um 17, tá? Aqui é uma dezena. Uma dezena significa o quê? 10 unidades. Então, aqui eu fiquei com 17. 17 menos 8, tá? Então, se eu tenho 17 e eu tirei 8, sobraram quanto? Vamos pensar, contem aí, tá? Ou então eu posso fazer o cálculo da aproximação, que fica mais fácil ainda. Eu tenho 8. Para chegar em 17, está faltando quanto? Ah, eu tenho 8 bolinhas, mas eu quero ficar com 17 bolinhas. Como é que eu vou fazer? 8, então eu vou continuar até 17, tá? Eu vou saltar para entender melhor, para você fazer aqui nos dedos com vocês. Já tenho 8. Quero chegar lá no 17. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17. Então, eu preciso de 9. Esse é o meu resultado. Eu tenho 8. Quero chegar em 17. Eu preciso de 9. Tá? E aqui eu vou resolver normal. A minha dezena
Eu resolvo ela da forma normal. Eu tenho 2 dezenas. Tirei 2. 2 menos 2 restaram quanto? Restaram 2. Tá vendo? É simples, não é difícil. Certo? Se for surgindo dúvida, as mamães depois falam comigo, tá? No grupinho, no privado, a mamãe diz, né, uma... De novo, né, uma revisa lá, reforça, que a gente vai reforçando. 3 dezenas, botei uma para a casinha das unidades, formou 17. E eu vou fazer 17 menos 8, que vai dar 9. Ou então, eu faço 8 para chegar em 17, com aproximação, tá? Que também dá certo. E aqui eu vou resolver normal nas minhas dezenas. 2 menos 2. Ai, meu Deus, é 0, gente. Desculpem, meu Deus. Foi eu que me distraí. 2 menos 2, 0. Eu vou fazer outro, tá? Já que eu errei aqui. Eu tava distraída, me perdoe. Me perdoem que eu errei. Ó, vamos fazer outra, tá? Na hora de fazer o 2 menos 2, meu Deus, eu coloquei 2 de novo. Cuidado, viu? Atenção, tá vendo? Eu me distraí, errei minha continha. Vocês não podem errar, não. Vamos lá, outra. Eu tenho aqui 85 para subtrair 47. Então, vamos lá. A mesma coisa. De 5 unidades eu tiro 7? Não. Então, eu vou fazer um empréstimo de dezenas, tá? Risquei lá o meu 8. Coloquei um aqui, tá? Uma dezena. E só restaram 7. Então, vamos lá. 15 menos 7. Quanto será que vai ficar? Contem aí rapidinho, vou esperar. Mas também eu posso aproximar, né? Eu tenho 7. Quero chegar em 15. Quanto está faltando? Vamos contar. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou precisar apenas de 8. 8 unidades. Tá dando para entender? Eu preciso de 8. E aqui, ó, na minha dezena eu tinha 8, mas eu emprestei uma. Quando eu emprestei, eu só fiquei com 7, tá? Então eu faço 7 menos 4. Então, se eu tenho 7 dezenas, eu tirei 4, vai sobrar quantas? Apenas 3. Pronto. 38. Nessa eu tive mais atenção e não errei. Fiquei com o meu 38, tá certo? Se for surgindo algumas dúvidas, as mamães vão conversando no grupo e a gente vai esclarecendo, tá? A gente vai melhorando. Temos aí as páginas. Eu vou deixar para vocês fazer. Quem já fez lá no site, ótimo, parabéns. Quem não fez, faz, tá certo? A página 110, 111 e a 112, que são continhas também para vocês fazer, são cálculos, certo? E agora lá em matemática, como eu falei para vocês ontem, que a gente vai fazer sons nasais. Que o som nasal, eu já iniciei som nasal com vocês na semana passada, né? Eu relembrei o som nasal, que é aquele som que ele sai mais forte pelo nosso nariz. Por isso que a gente diz que é nasal. O nome já inicia, né? O nome já lembra. Nasal vem de nariz, certo? Então, sons nasais, eu falei para vocês que eles podem ser formados com a vogal que recebe o acento do tio. Olha aqui, já trouxe a letrinha A com o tio, tá certo? Que fica an,
Então, se a gente observar, som nasal com o acento do tio. Eu deixei todas as palavras escritas sem o tio, que é para a gente perceber bem a diferença quando a palavra não tem esse acento, quando a gente esquece. O som não fica correto, ele não fica nasal, tá? Então, se eu tenho aqui, ó, para completar a palavrinha ficou manha. Manha. Mas se eu colocar o meu acento do tio, ela vai deixar de ser manha e vai ficar manhã, nhã. O acento do tio, ele vai fechar o som, tornando o som da vogal nasal. Deixa de ser a e fica an, manhã. Já na palavra peão, eu preciso colocar o tio. Se eu não colocar o tio, vai ficar piau. Piau. Certo? Então, para ficar correto, eu preciso do tio, que vai ficar pião. Tô colocando, tá? Manhã, pião. E agora, aviões. Aviões. Tá sem o tio. Vamos colocar? Quando eu coloco, o som também se torna nasal. Ele deixa de ser ó e fica on. Aviões. Tá? E a última palavrinha eu tenho mais. Mais. O som do A tá um som vocálico, né? Aberto. A. Então, eu também coloco o meu acento do tio e ele vai tornar o som nasal. Manhã, pião, aviões, mães. Todos os sons que têm o acento do tio a gente chama de nasal. Vamos repetir? Ões, ães. Prestar bastante atenção, tá certo? E treino. Tem que treinar bastante em casa, tá certo? Sempre, sempre fala. Pede pra mamãe dizer a palavrinha, você vai escrever, que é para vocês conseguirem treinar. E também o som nasal, que ele é formado com M ou N, tá? M ou N confunde muito a gente. Às vezes a gente fica naquela dúvida, não sabe agora. Minha palavrinha onda, eu escrevo com O, mas é com M ou com N? Então, para a gente entender melhor, eu trouxe também aqui um cartazinho que vai nos ajudar a diferenciar sons nasais, M ou N. Eu vou completar como? Então, a regra bem simples e bem facinho para vocês. Basta observar quem está aqui, ó. Quem vem depois do M ou do N? Ah, eu tenho a letrinha B. Então, se eu tenho a letrinha B, eu preciso, a regra é essa, eu preciso, eu tenho que completar a palavrinha usando M, tá? Na frente da letrinha B ou da letrinha P, eu preciso usar som nasal com M. Pombo, pombo. Então, pombo, se eu tenho lá um B, eu vou completar com M. Vejam só. Completei a primeira. Pombo. Tem um B. Na frente de B é M. E a outra? Sentado. Na palavrinha sentado, eu completo com o quê? M ou N?
Eu preciso completar usando a letra N. Lembra da regra? M só pode ser na frente de B ou então de P. Se eu tenho T, eu completo com N. A próxima palavrinha. Pitomba. Pitomba. Olha a regra. M. Se eu tenho M, é porque depois dele vem um B, certo? Tampa. Tampa. Eu vou completar como? M ou N? Quero ouvir. Não estou ouvindo vocês falando. É com M. Olha o P. Na frente de P e de B. M. E agora minha última palavrinha. Pente. Na palavrinha pente, eu vou completar com N. M só pode ser na frente do P e do B. Nunca esqueçam, tá certo? Pronto. Então, nós relembramos os sons nasais formados por tio. Existe som nasal com o tio. E existe também o som nasal formado pelo M e pelo N. Lembrando da regra sempre. Eu só uso letra M na frente de P e da letrinha B. P e B eu preciso iniciar com M. Então, as atividades daqui a pouco vai no grupinho, tá certo? Eu coloco no grupo e vocês vão escrever no caderno e em seguida responder, tá bom? Um beijo para vocês, até amanhã. Amanhã a gente tem encontro novamente, eu estarei aqui, tá certo? Beijo, tchau!